senhores telespectadores, o nosso passeio de hoje é pelo concelho de Alenquer. A vila de Alenquer está aqui na nossa frente e, como vê, é realmente uma vila muito bonita. O concelho é extenso, cerca de 300 km quadrados. A população não é muita, 40 mil habitantes, a tendência é para subir. Esses 40 mil estão concentrados principalmente em duas freguesias. Aqui, na vila de Alenquer, e além da freguesia do Carregado, que pertence ao concelho. Daqui avistam perfeitamente, entre o casario de Alenquer, um letreiro que anuncia Alenquer, Vila Presépio. Acho que foi um erro porem lá aquilo, porque a gente vê, é claro, e um presépio é para olhar de fora. A gente vê, passa e vai-se embora. Alenquer é para entrar lá dentro. Não imaginam quanto aquilo tem para ver e descobrir. É isso mesmo que nós vamos fazer. Vamos começar precisamente pelo Salão Nobre da Câmara Municipal de Alenquer. Ele foi agora restaurado cuidadosamente. Eu acho importante notar todo este trabalho de estuque, toda esta decoração, é trabalho de artesãos locais de Alenquer. Isto não é obra de gente de fora. Ainda temos estucadores capazes de fazer estas coisas. Também o tapete que está no chão com as armas de Alenquer é trabalho de artesãos portugueses. É claro que aqui não há a arte do tapete, portanto isto foi feito em raiolos. Agora, o que é curioso é que no Salão Nobre houve a preocupação de fazer uma espécie de santuário das glórias de Alenquer. Estucados na parede tem, além, El Rei Dom Manuel. El Rei Dom Manuel porque deu foral a Alenquer. Devo dizer que há uma certa injustiça nisso, porque o primeiro foral de Alenquer não foi o Rei Dom Manuel. Quem o deu foi muito antes de Dom Manuel, muito antes, no ano de 1212, a infanta Dona Sancha. A infanta que, aliás, assina como Rainha Sancha, porque era uma infanta que se considerava rainha. Isso criou grandes problemas, até uma guerra civil. Mas quem deu o primeiro foral, não é o Dom Manuel, é a infanta Dona Sancha, filha do rei Sancho I, e portanto era ela quem além devia estar. Mas como isto é apenas um restauro, e quando fizeram o edifício no século XIX, puseram o Dom Manuel, é agora o Dom Manuel que foi restaurado. A seguir, outro medalhão. É o Pero de Alenquer. Pero de Alenquer é um navegador célebre. É um navegador que conduziu a armada do Pedro Álvares Cabral. É um navegador que conduziu navios do Vasco da Gama. É, portanto, um dos grandes descobridores do mundo. O problema é que não se sabe se ele era de Alenquer ou não. Chamava-se Pedro de Alenquer e era costume a gente do povo, que se chamava simplesmente Pedro, para distinguir, dizia-se: este é o de Alenquer, aquele é o de Sintra, aquele é o de, bem, daqui ou dali. Estavam os nomes das terras. Portanto, é possível que eu fosse daqui, mas não há certeza. Outro medalhão, que é o grande Luís de Camões. É que este Palácio da Câmara foi feito no século XIX. E nessa altura havia um pouco a ideia de que Camões podia ter nascido em Alenquer. E essa ideia nasceu de uma situação curiosa. Eu parece-me que já uma vez falei nisso, mas é sempre importante referir a estas coisas. Essa ideia nasceu num soneto de Camões.
porque nesse soneto de Camões está expressamente esta frase: criou-me Portugal na verde e clara pátria minha de Alenquer. É claro que se isto fosse o Camões a falar de si mesmo, não há dúvida nenhuma, isto era como uma certidão. E as pessoas leram a frase, pronto, o Camões era de Alenquer e toca a pô-lo na parede. Bom, simplesmente não era. Camões neste soneto não fala dele, fala de um companheiro muito jovem, um companheiro que morreu aos 25 anos. Eu vou-lhes ler o soneto porque para mim é um dos mais belos sonetos que Camões escreveu durante toda a sua vida. É uma espécie de epitáfio de um imigrante. Um jovem que nasceu aqui em Alenquer, não tinha remédio de vida, procurou pelo mundo algum remédio, mas a ventura não lhe deixou encontrar nada do que procurava. Bom, e o que lhe aconteceu foi, em vez de morrer na sua pátria de Alenquer, olhem, morreu a bordo, junto da costa da Abássia. A Abássia é a Arábia. Portanto, morreu no Mar Vermelho. É um clima terrível, onde se aguenta mal, aquela temperatura torva. E o pobre rapaz morreu ali, tão longe da pátria onde nasceu. Mas o melhor é ler o soneto, porque as palavras de Camões são sempre mil vezes mais belas do que as minhas. Para o entender, como isto é português antigo, quero-lhes dizer que aqui a expressão luz escura significa morte. E cinco lustres, como lustre são 5 anos, cinco lustres quer dizer 25 anos. E o soneto é este: no mundo, poucos anos e cansados, vivi cheios de vil miséria escura. Foi-me tão cedo a luz escura que nem vi 5 lustres acabados. Corri terras e mares apartados, buscando para a vida algum remédio ou cura. Mas aquilo que o não quer aventura, não no alcançam trabalhos acabados. Criou-me Portugal na verde e cara pátria minha de Alenquer, mas ar corrupto que neste meu terreno vaso tinha, me fez manjar de peixes em ti, bruto mar, que bates na base a fera e a vara, tão longe da ditosa pátria minha. É, como veem, um soneto a um companheiro que morre no mar da Arábia sem sequer ter completado os 25 anos. De qualquer maneira, é verdade que Camões tinha um amigo que era aqui de Alenquer, que passou na vida 25 anos cheios de vil miséria dura, que emigrou para ver se encontrava no mundo algum remédio ou cura, mas que acabou assim tristemente, como o soneto no lo conta. O outro medalhão é aquele que está além e representa Damião de Góis. Damião de Góis, esse sim, nasceu com certeza em Alenquer, e até se sabe onde. E apesar da vida também lhe ter sido dura, conseguiu ser enterrado em Alenquer, e também se sabe onde. Nasceu no ano de 1502. Estão agora a completar-se 500 anos completos. Devo dizer que essa
é a principal razão que me trouxe desta vez a Alenquer. A Câmara Municipal tomou a iniciativa de grandes comemorações. Está aqui um cartaz das comemorações de Damião de Góis e durante todo o ano a memória de Damião de Góis vai ser recordada em Alenquer. Acho um ato de grande justiça, porque Damião de Góis é um dos maiores vultos representantes do civismo, dos valores da cultura e da civilização que jamais nasceram em Portugal. Damião de Góis nasceu aqui na Vila de Alenquer no ano 1502, mas brincou aqui em pequenino porque logo que tinha 10 anos mandam-no para Lisboa, para o Paço, reina nessa altura é o rei Dom Manuel, anda por ali uma dezena de anos e em 1523 é nomeado escrivão na feitoria da Flandres. Para perceber a importância disto, é preciso perceber que o negócio das especiarias da Índia era pago com dinheiro, com dinheiro ou com mercadorias que nós tínhamos que comprar, também não tínhamos cá, e as compras faziam-se na Flandres e para isso tínhamos lá um feitor. A feitoria da Flandres era o grande centro do comércio português no norte da Europa para comprar produtos que mandávamos depois para a Índia. Bom, vai para lá o jovem Damião de Góis. Simplesmente, nessa altura, a Flandres era um verdadeiro vulcão de ideias. Porque poucos anos antes tinha surgido esse movimento a que na história se chama a Reforma. Bom, a Reforma é uma espécie de protesto, chamam-lhe os protestantes por isso, de grande protesto espiritual contra o estado de, enfim, de relaxamento, de corrupção que a Igreja de Cristo se tinha deixado chegar, porque Cristo veio pregar a pobreza, a amizade, a paz, e no fundo a sua Igreja não estava a cumprir essa mensagem recebida do seu fundador. E aparecem na Europa, no norte da Europa, homens fervorosos, ninguém duvida da sua fé ardente, como Martinho Lutero, como Calvino, como Melanchthon, que dizem: esta não é a verdadeira Igreja que Jesus Cristo fundou, nós queremos uma Igreja pura e nova. E provoca um movimento enorme da rebeldia contra Roma, e portanto retalham em duas metades a Igreja de Cristo. Há uma parte que permanece fiel a Roma, a Europa Católica, com a Itália, com a Espanha, com a França. Mesmo a França é realmente dividida cruelmente, e passa por um banho de sangue, e a metade do Norte, praticamente toda a Alemanha, a Inglaterra, os Países Baixos, o Norte, a Dinamarca, todos esses países são levados na onda do protestantismo. O que é que podia fazer o nosso jovem Damião de Góis, que estava a representar Portugal, mas residia num país que aderiu calorosamente à onda da Reforma? Bom, Damião de Góis fez o que qualquer leal português faria. Permaneceu fiel ao pensamento do seu país e do seu rei. Permaneceu dentro do campo da Igreja Católica. Mas não deixou de insistir por todas as formas possíveis na reconciliação
porque era impossível deixar de reconhecer que naquele protesto vindo do coração da Germânia crente havia um grande fundo de verdade. A cristandade estava escandalizada com a venda das indulgências, com a hereditariedade dos cargos eclesiásticos, com cardeais feitos ainda crianças. Era realmente preciso regressar à pureza autêntica do cristianismo que Cristo pregou. E é esse o papel do nosso Damião de Góis. O rei chamou a Lisboa, oferece-lhe um cargo magnífico, tesoureiro da Casa da Índia, dos lugares que estavam mais dinheiro em Portugal. Ele recusou, amavelmente, mas foi a Compostela, e disse ao rei, não é o dinheiro que me interessa, não. E volta para a Flandres, vai ter com o Erasmo. Erasmo é uma grande figura, é o herói da paz, também sempre fiel à Igreja Católica e, portanto, à autoridade de Roma, pregou a união dos povos desavindos e mostrou a loucura que era esta guerra em nome do mesmo Deus, do qual todos dizíamos que éramos filhos. Ele viveu 5 meses em casa do Erasmo, acaba por voltar a Portugal, quando o rei o chama terminantemente para aqui, para lhe entregar um cargo muito importante. Guarda-mor da Torre do Tombo, para olhar pelos documentos portugueses, e uns anos depois, cronista-mor do reino, para fazer a crónica del rei Dom Manuel, que era o pai do Dom João III. E ele faz esse trabalho. Devo dizer que a crónica de Dom Manuel é um exemplo de história séria. Eu sei que há alguns historiadores da literatura dizem, bom, mas isto é uma literatura menor, é um homem que não tem um estilo brilhante. Pois não. O verdadeiro historiador não procura brilhar nas palavras que diz. Procura acertar na verdade que afirma. E a crónica de Dom Manuel é um dos livros portugueses que merecem mais fé ainda hoje. São 4 volumes sólidos, magníficos, que nos permitem descrever toda a história portuguesa no primeiro quartel do século XVI. É claro que tudo isso lhe valia muitos inimigos, porque havia pessoas que queriam que ele fizesse a história de outra maneira, e começam a chover as denúncias, a dizer, esse homem é perigoso, hein? Perigoso. Olhem que ele é amigo do Lutero. Olhem que no fundo é protestante. É protestante. Isso é um perigo, é um perigo. Que tipo é subversivo. No Santo Ofício, apesar de tudo, havia um certo bom senso. Toda a gente reconhecia a dignidade, a integridade, o talento desse grande português, e foram arquivando as denúncias, até que à terceira vez, já ele tinha 70 anos, coitado, prenderam-no, acusaram-no exatamente disso, de ser inês, de ser luterano, de ser reformista. Ele defendeu-se com grande energia. Acho que o cardeal Dom Henrique o ajudou, porque apesar de dizerem, sim senhor, prova-se que ele é realmente luterano e relapso e não confessa, e isso era razão para a fogueira, mas apesar disso deram-lhe apenas cárcere por toda a vida no mosteiro da Batalha, mas logo no ano seguinte deixaram-no sair do mosteiro e voltar à sua querida vila de Alenquer. Ele aqui organizou uma capela e ofereceu à sua terra uma imagem que comprou na Flandres. Essa imagem que está junto de mim, este é o Jesus Cristo que o comovia e no qual ele acreditava. É um homem desnudo, vexado, durido,
amarrado, humilde, pronto a todo o sacrifício e todo o sofrimento. É um Deus que vai morrer por nós. É esta lição de humildade que Ele oferece à sua própria terra. Não sei como, talvez por não ser de ouro nem prata, ela chegou até hoje. Está aqui quase abandonada, quase esquecida. Este era o cristianismo de Damião de Góis. Também foi aqui que ele morreu, não se sabe bem como. Estou a falar-lhes na capela onde hoje está enterrado. Esta é a sua lápide sepulcral. Estão os ossos dele com a cabeça fraturada, porque não se sabe bem como, mas estava à lareira, alguém lhe deu no crânio uma pancada mortal que lhe fraturou a cabeça de um lado a outro e ele caiu na lareira e morreu queimado como os inimigos queriam, queimado numa fogueira. Não foi a fogueira da Inquisição, foi a fogueira do seu próprio lar. De qualquer maneira, é um homem que morre vítima da tolerância de que toda a vida foi apóstolo. É claro que Alenquer tem muito mais para mostrar que a memória de Damião de Góis. Bom, aliás, este ano é um ano fértil de centenários. Também faz 500 anos que nasceu Pedro Nunes, devemos ir a Alcácer por causa disso. Também faz 500 anos que o Gil Vicente se estreou teatralmente, e o Gil Vicente está ligado aqui a Alenquer, pelo menos por causa do vinho. Penso que o Gil Vicente não nasceu em Alenquer. Aliás, ninguém sabe onde é que ele nasceu. Mas uma coisa é certa. Ele conhecia os vinhos de Alenquer. No famoso Pranto da Maria Parda, põe uma velha bêbada de Lisboa a falar nos melhores vinhos que há em Portugal. E a certa altura ela diz: vão por mim à Santa Ourada, da Touguia e da Brigada e à Corujeira, santa que me curou a garganta quando foi a peste passada. Eu estou-lhes a falar precisamente na Brigada, que continua a fazer vinho igual ao tal que a Maria Parda cobiçava. É uma quinta histórica, uma quinta que pertenceu nem mais nem menos que a Pedro Álvares Cabral, o famoso descobridor do Brasil. Depois um filho dele vendeu uma outra família que ainda hoje a conserva. Mas no concelho há imensas quintas. Havia há 100 anos perto de 200 quintas com capela e brasão. Então, uma grande parte disso tem sido destruído, tem sido arrasado, tem sido vandalizado, mas ainda há muitas, sobretudo no norte do concelho. E há a produção do vinho, isso não se interrompeu. Há neste concelho de 40 mil habitantes 8 mil produtores de vinho. A quantidade de vinho produzido é realmente enorme. É 65% do vinho de toda a Extremadura vai aqui do concelho de Alenquer. Bom, eu tenho na mão um cálice do vinho da Brigada. É um vinho aveludado, de uma cor clara, um vinho claro e aveludado, e que tem realmente graça como um alto Gil Vicente.